Rock and roll. Nós estamos voando no vento, no vento. Bora. Opa, eu acho que eu desafinei, né? Foi mal. Não liguem, meninas. Marco Amori também errava notas quando era meu aluno. É, e agora ele é um astro. Ai, nós vamos ser estrelas um dia também! Ha-hai! Aí, aí! Valeu, galera! Muito legal! Será a próxima aula, Gaston? É, vamos entrar na lua cheia. Eu quero aproveitar a minha energia criativa. Amanhã. Agora eu tenho que ir para a cantina. Até mais, galera. Ah! Ué, Virgínia, aqui na cantina? Aí tem truta. Nada disso, querida. Meu analista disse que eu tenho que almoçar aqui. Ele disse que é bom pra eu fazer um social. Na boa, eu acho que o social começa entrando na fila feito todo mundo. Bom, eu quero um sanduíche. Pão integral, pepino, atum com molho coquetel. Mas não exagera. Ah, mas o que é isso? Eu não posso comer o que eu quero? Mas é claro que pode, desde que esteja no cardápio. Hã? E hoje, o cardápio é purê de batata e bife. Essa pode ser a última vez que faz purê de batata com bife, meu caro Gaston. Que social antissocial, amor. Fazemos o refil da máquina todo dia. Mas se ela não vender bem, volta direitinho pra fábrica. Eu sei, eu sei. Por aqui, senhores, por aqui. Andem logo. Ai, eu não sei porquê, mas eu não gosto desse sorriso da Virgínia. É. Ah, qual é? Não vale a pena ficar bolada. Vamos ver o que o Gaston fez de bom pra gente hoje. Ah, e aí, Lola? Tem certeza de que não posso comer o que quero no almoço? Você é maluca! Mandou colocar uma máquina de petiscos só pra você! Quem você acha que eu sou, querida? Sanduíches, refri e doces pra todo mundo! Escolham o que quiserem, só precisam de umas moedas! Você é o máximo, Virgínia! Eu sempre consigo o que eu quero. Que parada maneira. A Virgínia é show. Relaxa, Gaston. Nós não vamos comer nada que saia daquela máquina. Mesmo que tenha um monte de doces gostosos, nós não vamos tocar nela. Obrigado, meninas. Mas três alunos na cantina é muito pouco. Se as crianças não voltarem a comer minha comida, vou ter que pedir demissão. O quê? Mas e as nossas aulas de música? Ah, aula de música é um hobby. Eu sou um cozinheiro. Se eu não cozinhar mais, vou ter que sair da escola. Hã? Não vamos engolir essa. Pra começar,
Nós precisamos de uma estratégia. Ui! Como minha vovozinha sempre diz, essas máquinas vivem quebrando. Na boa! Ela tá certa. Dê distância. Dobre a perna e chute com força. É, não parece ser tão difícil. Fala aí, Pop, o que a sua avó diria agora? Olha, eu acho que a estratégia seria levar os alunos para comer na cantina de novo. Então, tocadoras de banjo, alguém tentou quebrar minha máquina? Vocês querem? Engraçado como tem gente que não sabe aproveitar o bom da vida. Tchau, tchau, Halé. Garota, você é um queijo fedorento. Seu tomate podre, cara de pizza. Cabeça de ovo. Seu cérebro é menor do que uma azeitona. Claro. Tomate, queijo, ovo. Tá aí uma ideia. Grande concurso de pizza hoje na cantina. Eu tô falando, quero todo mundo lá, hein? Isso aí, eu tô dentro, hein? Aqui, aqui, levem os amigos. Hoje, meio-dia e meia em ponto. Contem pra geral. Meio-dia e meia em ponto na cantina. E o Lafão me preocupar? Maneiro. Vamos fazer a maior pizza do mundo! Girem a massa com a mão como se fosse um frisbee. O que estão fazendo? É um festival. Se ela não vender bem, volta direitinho pra fábrica. Espera! Come! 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 Ora, o LHP no vento. Vamos ensaiar. LHP no vento? Lola, Aide e Pop no vento. Eu acabei de inventar. Que nem Marco Amore. O nome de verdade dele é John Johnson. John Johnson. Tá brincando, né? John Johnson! Eu escondi dois ingressos pro show do Marco Amore na maquininha. Mandem ver! Gaston! Meu horóscopo de hoje dizia: se jogar, a sorte estará com você. Vamos ver. Eu ganhei! Ah, a Lola não vai gostar disso. Ah, acabou. Ninguém vem à cantina. O festival da pizza não foi suficiente. Não vamos deixar você. Nós três estamos unidas. E nem soldados. Ah, foi mal. Não deu pra resistir. Oh, não. Eu não sei o que minha vovozinha diria neste caso. Ah, obrigada, Aide. Graças a você, temos outra chance. Ah!
Muito obrigado. Boa noite. Qual é? Não viemos pra isso. Ah, meu caro Marco. É um prazer conhecê-lo. Escuta aqui, eu queria que você entenda. Ah! Oi, Marco, é que eu queria... Peraí, me larga, me solta, eu já tô indo, peraí. Tchau, tchau. Lembra do Gaston, Bula Base? Lembra? John Johnson. John Johnson? Quem é esse mané? Esse mané sou eu. Nosso professor Gaston não é só o melhor professor de música do mundo, ele é também o melhor cozinheiro do mundo. Aí, Gaston! Filéia, a LHP não veio. Devo tudo a vocês. Desde que o Marco tocou aqui, a cantina vive cheia. Obrigado, meninas. Gente, um filé com o nosso nome! Agora nós estamos no caminho da fama! Volta aqui! Já falei pra voltar! Eu disse que vou comer tudo! Ha ha ha!